esportems.com.br. E vamos falar da previsão do tempo para o fim de semana. Eu sou Franciane Rodrigues, especialista em meteorologia do Centec Semagro. Fim de semana gelado em Mato Grosso do Sul. As instabilidades diminuem nos próximos dias, assim a previsão é de céu parcialmente nublado a claro em todas as áreas e sem expectativa de chuva. O grande destaque será o predomínio da massa de ar frio, que promete deixar as temperaturas baixas no estado. Conforme o Instituto Nacional de Meteorologia, as temperaturas poderão variar entre 7 a 29 graus em Mato Grosso do Sul. Volto com mais informações do tempo nas próximas edições. Até lá! E vamos falar da previsão do tempo para esta semana. Eu sou Franciane Rodrigues, especialista em meteorologia do Centec Semagro. Chuvas retornam no final desta semana em Mato Grosso do Sul. Entre segunda-feira, dia 18, a quarta-feira, dia 20, a previsão é de tempo firme, com céu parcialmente nublado a claro, com índice de umidade relativa do ar abaixo de 30% à tarde, considerado estado de atenção segundo a Organização Mundial de Saúde. A orientação nestes dias é ingerir muito líquido, redobrar atenção com crianças e idosos, umidificar ambientes e evitar aglomerações. A partir de quinta-feira, dia 21, a sábado, dia 23, mudanças no tempo poderão ocorrer com a chegada da terceira frente fria de maio a Mato Grosso do Sul, que deixará o céu nublado com possibilidade de chuva em todas as regiões. Nestas condições, faz-se necessário atenção às possíveis condições adversas no tempo, que podem ocorrer, como chuvas intensas, ventos fortes, raios e queda de granizo. Como os volumes estimados estão altos para o período, decorrentes aos sistemas transientes como frentes frias, cavados e baixas pressões, atenção a possíveis pontos de alagamentos, enxurradas temporárias e transtornos à população que possam eventualmente ocorrer nos municípios. A semana começa com temperaturas agradáveis e com tendência de elevação no estado, mantendo esta condição até quarta-feira, dia 20. Porém, a semana terminará com temperaturas mais baixas, com variação entre 12 a 22 graus em Mato Grosso do Sul. Volto com mais informações do tempo nas próximas edições. Até lá! esportems.com.br